Preste muita atenção, é a promoção do ano. Já começou na Leve Calçados. Compra um, leva dois. Você compra um sapato e leva outro de graça. Tem bermudas masculinas e femininas no compre um e leve dois. Você compra uma sandália e ganha outra. É a promoção do ano. Você compra um e o segundo você leva inteiramente de graça. Você compra um e leva dois. Só na Leve, só pra você. Já começou na Leve Calçados. Compra um e leva dois.